Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o Dan Robbins, de mais nada, já sabe, se inscreve no canal, vê se tá inscrito ali, rapaz, aperta o sininho também, rapaz, tá frio em São Paulo hoje, hein? 9 graus, rapaz, aqui tá frio, que eu tô com até usando isso aqui porque tá frio demais. Bom, vamos continuar aqui com a nossa sequência de wireframes para fazer aqui em sobrevivência, e estamos aqui trazendo nosso velho Baruque, rapaz, Baruque, ai, moleque, o bicho, você vê que o bicho não é nada, né? Bom, gente, quem já fez aqui, ó? Vamos falar sobre a passiva do Baruque, ó, que interessante. Cada projétil evitado, cada inimigo atingido por Loom ou desarmado, desgastará a limitação de Baruque e alimentará a tempestade interior conforme a limitação de Baruque reduz, né? E torna 50% mais resistente ao dano. Então, bicho, vai, rapaz, bicho é tanque. Bom, o que a gente fez? Eu tirei a 1 dele e coloquei da Valkyr. Porque assim, além de você estar não precisando mais usar nenhum tipo de mod de Berserker, nenhum Fury, tá? Ele também te aumenta a sua redução. Ó, olha a sua armadura. Foi 154%. Olha a diminuição de velocidade do inimigo. 75%. E aumenta a velocidade do inimigo. E. Opa, a velocidade. Sua velocidade de ataque, tá vendo? 80%. Tem um custo aqui, tá? E a duração tá 14 segundos, tá bom. Eu vou mostrar aqui isso na prática, tá? O que a gente vai fazer, ó? Se precisar, tá? Basicamente você vai usar o Loom. Às vezes, se precisar, deixa o bicho mais paradinho, mas confesso que se você usar o Loom e junto com o Valkyrie, rapaz, o bicho vai ficar estagnado, beleza? Bom, temos também o 3 aqui, ó. Tá aqui é o principal. Ó, você vai apertar o 3, certo? E vai combar. Vai estar tá subindo ali um marcador. Ó lá, invoca um punho de adagas que orbitam e ataca as armas dos inimigos, destruindo-as com uma pequena explosão. Combine com a habilidade Elude para dobrar seu alcance. Mas o que a gente vai fazer? A gente vai fazer um stackzinho, tá? E o que a gente vai usar mais aqui é o 4, tá? O 4 ele vai usar a arma exaltada dele, beleza? Ó, Serene Storm. Com seus limitados, com seus limites desgastados, Baruque comanda os ventos, ó, dos exércitos para desferir ataques poderosos com seus punhos e pés. Cada momento em que ele passa com comando da tempestade, restaurar suas limitações, tá? Redução de dano, olha que interessante, 40%. Olha a chance de status desse negócio, 672%, absurdo, né? Bom, vamos mostrar a buildzinha aqui, tá? E vou mostrar o que a gente fez. O que a gente tem que fazer, gente? Quando eu uso da Valkyrie, tá? Além de ela estar reduzindo a nosso dano, tá aumentando a nossa armadura, né? Porque a nossa armadura aqui é pouquinho, tá? Quando eu uso isso aqui, ó, ele aumenta em 134%, certo? O legal é que eu tô usando isso aqui para a gente poder bater mais rápido, tá? Então você vai perceber que com a Valkyrie aqui, você bate como se fosse um Berserker, tá? Além de dar a velocidade de ataque para a gente também. Tá, o que eu fiz aqui? Coloquei isso aqui, ó, Eternal War. Eternal War. A aplicação da Valkyrie, né, enquanto ativa a duração da Harkri, é aumentada em 2 segundos para cada bate corpo a corpo, beleza? Então, quando a gente bater com uma melezinha, isso aqui vai estar sempre ativo, tá? Show de bola! Coloquei Steel Charge, tá vendo? Para aumentar nosso dano da melee, tá? Também o Power Drift, tá vendo? Para dar mais força. Aí eu coloquei mais força. Vamos ver aqui, ó, se tirar a força, o que vai acontecer, ó. Ó, tá vendo a Valkyrie aqui, ó? Vamos tirar esse aqui da força. Só pra ter uma ideia aqui, o quanto que vai. Olha isso aqui, ó. E isso aqui, ó. Tudo isso que dá força. O que aconteceu? Olha assim, olha lá embaixo, ó, tá vendo, ó? A nossa. Aumento de armadura, 50%, tá vendo ali, ó? Aumento de velocidade, 30. Diminuição de velocidade dos inimigos, 30. E quanto mais força você colocar, certo, ó? Pode perceber aqui, ó. O que aconteceu? Tá, a gente chegou no máximo aqui, ó. Opa, desculpa, aqui, ó. Tá vendo? 80%. Legal? E com isso também te aumenta aqui, né, ó. Olha aqui, ó, redução de dano, 40%. Tá vendo aqui embaixo, ó. Dano, 602%, né, do que é dano corrosivo. Redução de dano, 40%. E chance de status, 672%. Se eu tirar a força, mesma coisa, quer ver, ó. A gente vai ter já uma diminuição forte ali embaixo, ó. Vendo ali, ó, ó lá, redução de dano, 25%. Chance de status, 250%. Então, quer dizer, quanto mais força você colocar aqui, gente, tá? Dá pra você brincar com a build, tá? Quanto mais força você colocar aqui, melhor pra sua build ficar sobrevivência lá. Show! Jogamos Vitality aqui, tá? Pra combater aqui, tem esse Fiber. Nem precisa colocar o Fiber, gente, tá? Porque a gente vai ter muito Fiber lá da outra própria, ó. Também tem um limite, ó, tá? Da própria. Ó, nem interfere aqui, ó. Às vezes, né? Se eu sair aqui e aprimorar, porque às vezes dá bugada. É, 58%. É, legal, tá? Mas vamos. E acontece, quando você põe o Vitality aqui, ó, tá? Se aumenta a força desse Fire, tá vendo? 55%. Se eu tiro, 44%, beleza? Bom, aí o que a gente fez aqui? Adaptation, coloquei também, interessante colocar, tá? O Prime Continuity. Aqui também, esse aqui, ó, que legal, assim, ó. Reactive Storm.
Opa, desculpa. Peraí. Reactive Storm. Aplicação de Serene Storm. Serene Storm. É esse aqui, certo? Olha lá. Peraí. Aplicação de Serene Storm. A Desert Wind recebe 250% de chance de status e altera o seu tipo de dano de acordo com a fraqueza do inimigo. Que seria esse aqui, ó? Desert Wind. Desert Wind, gente, é esse aqui, ó. É a arma exaltada dele, certo? E também você vai ter que buildar e colocar umas forminhas, tá? Daqui a pouco eu volto pra cá, tá? Só pra gente fazer um. Continuar aqui na build. Bom, aí que a gente fez um baruquezinho. Trocamos a habilidade de um, colocamos no Valkyrie, certo? Aí, lembrando, como a gente vai ter aqui uma grande velocidade de ataque, tá? Então a gente não precisa usar nem Berserk, nem Fúria, nem o ataque daqui, esse mod aqui, ó, quer ver? Tem um Arcane que chama Ataque. Tá vendo aqui, ó? O Arcane Ataque, ele até aumentaria minha velocidade de ataque. Mas confesso, se você usar aqui o do Valkyrie, nem precisa, tá? Joguei o Energize aqui e o Fúria. O Fúria, olha que interessante, ó. No acerto crítico, 60% de chance de mais 180% de dano corpo a corpo pra arma durante 8 segundos. Bastante, tá? Então, beleza. Aí que a gente fez aqui? Eu tô usando, tem uma Irudin. Eu tô usando aqui, ó, uma seta. Eu não vou usar, tá, gente? Mas vou deixar aqui. Nossa, Celtrinha. Quem quiser colocar uma buildzinha aqui da Celtra, você pode colocar aqui no lugar da. Vigilante armamento. É legal, tá? Fica bom assim, ó. Beleza? Com isso, coloca esse modzinho no lugar dessa build. Pra copiar a build, símbolo do Windows, o Shift e a letra S, você marca só o cantinho que você quer. Show? Rapaz, meu nariz tá tão gelado. Ai, tá frio pra caramba. No Curcuva, vai ter uma mudança aí. Não sei se vou voltar a usar ela. Vamos ver, pode usar essa aqui, ó. Também fica legal. Tá? Que é pra quem não tiver Riven. Mas eles vão mexer nas armas, né? Então, nem vale muito a pena de ver. Vamos ver o que vai acontecer depois. Bom, aqui é a nossa Irudinho, rapaz. Essa arma aqui. Sabe o que é legal desse Irudo? Vou mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó. Vou equipar. Irudo, né? Resgate, ó, rasgue através dos inimigos com esses punhos feitos de cartilagem afiada. Roube vida com cada acerto crítico. Legal? Então, quanto mais crítico tiver, certo? Até daria pra colocar aqui, gente. Puxa vida. Ela tem um crítico também, chance de crítico é 30%. Confesso, eu não vou mexer muito essa build aqui. Porque já tá com corrosivo bacaninha, eu gosto de usar corrosivo, ó, porque, olha lá, o efeito do corrosivo, tóxico e elétrico, né? Ó. Corrosivo remove temporariamente até 80% da armadura do alvo. Isso aqui é excelente pra matar aquele maledito dos acólitos. Beleza. Blood Rush, Code Reload, Deep Rounds, Gladiator. Mitch, aí coloquei aqui alcance, né, com o Prime Richard. Aí, aqui. Aqui daria pra te brincar um pouquinho, tá? Daria pra alterar aqui. O que que poderia colocar aqui que é interessante? Dá pra colocar algumas coisas aqui interessantes, viu? No lugar aqui, ó. Dá pra fazer umas brincadeiras. Ó, gente, tem aqui, ó. Se você não tivesse mod, dá pra fazer umas brincadeiras aqui, tá? Beleza? Esses dois pode alterar se quiser, tá? Então, se você quer montar build, quem gosta muito de alcance, pode até brincar aqui, tá? Até que essa aqui, ó, gente, ó, não seria uma má ideia, quer ver, ó? Ó, tá vendo, ó? Tá vendo? Por que acontece? Olha só o nosso crítico, 7.5, é bastante, gente. Bastante, hein? Por mais que você pense, mas baixou o dano, mas baixou aqui, mas na prática, ó, pronto. Opa, peraí. Aqui, cabe? Cabe aqui, ó. Aí, ó, aí fica show, viu? Fica muito bom isso aqui, gente, tá vendo? Ó, tira um pouco o alcance, beleza? Eu gosto de jogar com alcance, tá? Eu vou manter aqui, ó, tá? Mas é uma boa opção, tá? É uma boa opção isso aqui no lugar do alcance, ó. Show? Aí colocamos o que aqui, deixamos ele corrosivo também pra poder matar o acólito. Show. Essa arma se encontra aonde? Vamos lá. Irudo. Não, é baratinha, viu, gente? Não é tão cara não, viu? Isso eu não sei a maestria, vou dar uma olhada. Escrevi aqui no mercado. E vamos escrever aqui Irudo. Irudo. Aqui, ó. Essa arma tá custando 15 mil de crédito, tá vendo? Aí, ó. Beleza? Vou até comprar aqui, ó. 15 mil. Beleza? Vamos ver o que vai gastar pra fazer. Eu tive uma paletinha de cores aqui, uma impressão minha. Tempo limitado. Ó, gente, ó. Aproveita, gente, ó. Expira em 14. Será que esse aqui é novo? Ah, não, esse aqui, ó. Aproveita, tá, gente, ó. Quem não pegou, tá? É um de crédito, já comprei, tá, ó. Já tem umas cores legalzinhas, tá? Aproveita que tá aqui, ó. De graça, rapaz. Um de crédito é nada. É nada. Deixa eu falar pro nosso amigo que estamos gravando, Belkit. Espera que eu falo, deixa eu falar pro Belkit aqui, comunicação. Mensagem, tá falando aqui negócio. Opa, amigos.
Eu escrevi mensagem pra ele. Estou gravando, meu kit. E sair, beleza? Bom, seguinte, já estamos aqui com nosso baruquinho. Opa, peraí, sem querer aqui, ó. O que a gente vai fazer aqui, ó? O que eu vou fazer aqui agora? A gente vai fazer o quê, ó? A gente vai vir aqui. Tá, e vamos deixar o nosso seguidor também, né? Por dever que tá tudo bem pra ele ajudar a combar lá coisinhas. Posso deixar aqui o charme? Deixa eu ver assim. A gente vai deixar aqui, ó. Eu vou deixar esse aqui com vida, ó. Tá vendo? Que o nosso link maior aqui, ó. Tá em vida, vendo? 1300 de vida. Tá bom, dá pra ele aguentar bem. Beleza? E. Bom, eu não vou falar um pouquinho sobre esse vídeo aqui. Que é um vídeo pra ajudar a farmar, tá? Então se quiser copiar aqui. E eu vou fazer depois um vídeo só sobre os nossos cavates, cobrô, tá? Tem muita coisa pra fazer sobre isso aí também, tá? Tá, e Desert Wind aqui, aprimorar. Tá, vamos lá. O que eu tô fazendo aqui, ó? Eu deixei ela aqui, ó. Ela tá com glacial, certo? Até daria pra mexer no glacial. Tá com corrosivo aqui, bacaninho, que eu gosto de corrosivo. Show aqui, ó. Então deixamos aqui o tóxico, certo? Temos um tóxico aqui, temos aqui um gelo. Que mais temos aqui? E elétrico, tá vendo? Papá. Até daria pra brincar, tá? Mas como tá matando bem lá, gente, tá? Eu não vou mexer muito agora nela. Eu espero que ela não vá alterar tanto. É, a gente não vai alterar tanto aqui. Porque mesmo que eles venham nerfar um pouquinho as melee, aqui, essa vida aqui ela vai ficar isenta daquele nerf. Talvez aqui, né? Talvez a gente mudaria um pouquinho aqui alguma coisa. Beleza? Mas vamos lá. Estamos aqui com um pouquinho de dano corpo a corpo, alcance também. Tá? Se você ver o alcance aqui, ó, tá 4.2. Alguns falam que, não, meio, mas ó, influencia, gente, ó, tá vendo? Eu quero matar os inimigos mais pra frente lá, tá? 1.2. Agora, vamos ver, será que aqui na prática funcionaria? Vamos ver o alcance aqui, ó, vamos lá. Aprimorar, certo? Alcance. O nosso alcance aqui, ó, eu não sei se vai influenciar. Confirmamente, aqui não aparece nada aqui, ó, custo, dano, tal, tal, tal. Eu vou deixar com esse alcance, eu quero matar os inimigos bem longe, beleza? O que a gente fez aqui, ó? Deixamos aqui com alcance, aí Prime Pressure Point para dar mais dano corpo a corpo, Gladiate Meat, tá? Algo Shatter, Glacial, tal. Elétrico, deixamos dois estados, tá vendo aqui, ó? Até daria pra brincar aqui, gente. O que eu poderia tirar no Glacial e colocar aqui, ó? Vamos ver. Ah, eu não tenho nada aqui. Inclusive, reduz a armadura. É muito forte, né? A gente não tem nada aqui que. Pra mexer aqui. Se eu fosse fazer. Vou deixar aqui assim. Daria pra fazer outras builds, tá, gente? Daria, só que eu teria que mexer nessa polaridade. E confesso que eu não estaria tão afim de mexer nessa. Olha! Será que daria pra fazer também aqui, rapaz? Será que daria pra fazer aqui também? Será? Rapaz, se tu colocar aqui, ó, uma forma umbra. Dá pra brincar, viu? Se tu põe uma forma umbra aqui, ó. Só tirar. Só fazer uma coisa aqui, ó. Se tu põe uma forma umbra, seria interessante. Mas eu teria que mexer na build. Quem sabe se quando lançar o nosso Baruch Prime, eu venho mexer na outra build. Falou? E agora vamos na prática lá, a gente conversou muito aqui. É mais um bate-papo e uma ideia, né? Vamos lá. Bom, a gente vai fazer aqui no nosso modo de aço, de novo. Ok? Olha lá, o jogo tá solo e estamos aqui no pulso de aço. Lembrando, pulso de aço, gente, nível dos inimigos 100 mais, vida e escudo e armadura 250%. Vamos aqui em Anne, jogo solo. O bom do solo é que você dá pra poder pausar, se alguém tocar a campainha, se tem que sair, você vai lá, clica e sai e volta, tá? Lembrando, estamos na versão 1.0 do nosso Baruch, usando aqui o Helmet, né? E lá conta Baby, amanhã faço o vídeo sem usar o... Vai ser meio parecido, gente, mas vamos ver se eu consigo fazer alguma coisinha que dê uma surpresa pra vocês. Beleza? Tô aqui, ó. Tô com a minha milizinha, certo? Pá. Vamos lá. O que eu vou fazer aqui, gente? Eu vou usar aqui, ó, um 1 da Valkyrie, certo? Ó. Vou apertar, deixa só aparecer os bichos aqui. Ó, apertei um. Ó, apertei um. Vou bater bem mais rápido, certo? Ó, e eles ficam lentos, tá vendo? Eu vou só combar aqui o 12x. Enquanto isso, eu posso apertar o 2 se quiser, mas aí o bicho vai ficar mais lento aqui. E eu vou apertar o 3 aqui, ó. Vou deixar o 3 apertado. Já tá bonitinho ali, tá vendo? 19x, tá vendo se dá pra você ver lá embaixo? 19x aqui, ó. Deixa eu apertar o pitó. Tá vendo? Acompanha aqui, gente, ó. 19x, tá vendo? Beleza. E agora se eu usar o 4 aqui, ó. Opa, 4. Tô com a ult. Agora. Rapaz. Fala que...
ó, fica esperto ali, gente, tá? Pra não gastar muito, ó, presta atenção ali embaixo, ó, ativo. Vocês vão ver, ó. Deixa eu mostrar uma coisa pra vocês, vou ver se eu vou usar a pausa aqui, ó. Tá vendo que tem ali embaixo 28, presta atenção aqui, ó, presta atenção aqui, ó, ó, vou contar, ó, 28, tal, tal, certo? Magia, ó, magia 1. Ó lá, cada vez que eu mato um inimigo ali, tá vendo, ó? Como ele é uma arma branca, tá vendo ali, ó? O símbolo da Valkyrie continua, tá vendo ali, ó? 27, ó lá, 27, 26, e não cai, tá vendo? Certo? O 2 aqui, só se você usar pra deixar o inimigo mais lento, mas, meu, já tá usando da Valkyrie, então não precisa, certo? Fica esperto com o 3 ali, ó. Apertei o 3, tá vendo? Olha lá, 21x, tá vendo? Isso dá um dano, rapaz. E fica sempre ali, ó, tá vendo? A limitação, pra não, a gente não cair ali embaixo, tá vendo ali, ó? Vamos ver se eu tenho... Deixa esse inimigo chamar esse próximo. E aqui você pode ir andando, gente. Aqui, o bom do Baruch é que você não precisa ficar preso numa sala, né? Igual a gente faz, às vezes, com algumas sobrevivências. E a gente meio que fica parado numa sala. E daqui você fica andando, brincando. Oh, aqui é legal, aqui é legal. Ó, vamos ver aqui, ó. O bom disso aqui é que eu consigo ver... Vou ficar até nesse meio aqui, ó. Eu posso ficar andando... Oh, aqui é legal. Dá pra gente ver o nosso alcance. Ó, ó lá os inimigos que eu vou matar, vamos ver. Ó. Ó, acabou, né? Acabou aqui. Eu tô na minha milizinha de volta. Ó, se você apertar o 2, ó. Plá! Ó, bichos. Tá vendo? Aperta o 3. De novo. Tá, ó lá. Já tá, voltou a 21, 20x, tá vendo? Aperta o 4. E agora, golpe de vento, ó. Ó. Meu, e o bom... Eu prefiro ainda com o Baruch ficar andando. Pra não ficar preso numa sala só. Eu acho mais divertido. Porque aqui, essa sala aqui é excelente. Quando você quer gravar um vídeo e achar essa sala... Você vê o alcance que fica? Eu gosto de usar... Eu gosto de ter alcance nas armas. Olha a eficiência, gente, dessa build, tá vendo? É que aqui eu fico muito exposto aos tiros, né? Deixa eles andando aqui. Vou mais pra cá. Vou apertar aqui, ó, de novo 3. Pra aumentar o X. Agora quer ver? Eu vou tirar o 4 pra você ver, ó. Tira o 4. Olha, agora só tô na arma branca. Olha essa arma. Ó, tá na arma branca, tá? Ó, tô com a arma, tá? Você acha que essa bichinha não bate? Olha isso. Essa bichinha. Essa arma é boa, né? Eu ponho isso aqui, gente, porque é o seguinte. Tem hora que o acólito vai vir aqui e vai te zerar a sua energia, tá? E sua própria magia vai zerar. O que você faz? Usa a milizinha, rapaz, pra arrebentar ele, né? Olha lá, essa arma aqui, você bate, o que acontece? Ela te dá vida, né? Vamos voltar de novo aqui. Ih, estraçado, bicho. Putou, rapaz, o negócio fica incrível, né? Olha. O que falar do Baruch? Show, né? Bom, espero ter gostado do vídeo, gente. A gente vai só fazer aqui mesmo, matar o acólito. Essa build aqui, eu já fiz ela, eu já mostrei ela algumas vezes, eu mudei só alguma coisa das armas ali e tal. E assim, vai ser uma saída nossa, porque aqui, um Baruch, se as armas melee ficarem muito ruim, meu, tem. Você pode jogar com. Ó, a Cora vai arrebentar ainda. O Baruch arrebenta, entendeu? A própria Ivara, tem bastante personagem. A própria Octavia. Entendeu? Tem muito personagem, dá pra se brincar demais aqui, ó. Show, né? É, rapaz, esse baruquinho aqui. Ó, pode olhar, gente, ó. Até agora não peguei o live suporte, tá aí 100, tá vendo? É muito eficiente. Uma conta que eu faço, quando eu mato 5 mil inimigos em uma hora, que a build tá eficiente, né? Isso pra poder manter o live suporte ali praticamente sem tocar dele, né? E pode ver aqui, ó, gente, ó. Um tá ativo até agora, tá vendo? Além de você estar bem rápido batendo nos inimigos, tá? Você se protege mais também, né? Ó, meu, tem um pelote de inimigo junto? Opa. Lembrando, isso aqui é uma sugestão de build, tá, gente? Qualquer build é sugestão. Aí você pode... Nem sempre você tem todos os mods, né? Então você pode estar usando os mods que você tem, adaptando, né? Com a conta aqui, essa conta aqui é antiga. Então, tem tudo nela, né? Então... Mas... Ó, cadê o inimigo? Tá ali, ó. Cadê o Polita? Tá aqui, ó. Ó o que ele fez, viu? Ó,
Opa, opa, ó, ó, ele tirou minha magia. Ó, esse aqui, ó, vou usar o 1. De novo. E vai no Urudo aqui, ó. Ele tirou toda a minha magia. Esse aqui tirou minha magia. Cadê esse maledito? Aqui, ó. Ó, morreu. Você viu que eu tava preparado? O que que aconteceu? Ele veio, anulou todas as minhas magias, entendeu? E com isso eu fiquei, tive que usar... Foi na mão, literalmente foi na mão dele, né? Sorte que o bichinho aqui tá aguentando o tranco, entendeu? Não são todos os acordes, gente, que tiram as magias de você, tá? Alguns, mas você tem que montar uma build pensando o seguinte, se o cara do aço vir e você morrer pra ele, você não vai dropar o aço, né, que é o acólito, né? Rapaz, essa build é tão divertida, vai ficar vários tempo pra ficar aqui, vamos lá. Vamos pra extração aqui. Eu confesso que essa build aqui é uma build que eu me divirto jogando. É o nosso querido... Nosso querido Baruque é excelente. Deixa eu ver pra cá, deixa eu só pra extração. Aqui, ó. Fui errado, né? Fui errado. E assim, dá pra montar outro tipo de build, tá, gente? Isso aqui é mais pra gente fazer sobrevivência. Opa. E aí você fica ao seu critério. Ó. Pode mexer na alteração. Não, no alcance, se quiser tirar. Então pode usar outra arma melee também, tá? Se você tem gostado do vídeo, gente, esse aqui foi nosso Baruque versão 1.0, tá? E não esquece de você vir aqui, ó. Deixa like menina, no aí. Vídeo. Que você vai ficar bem. Deixa dislike no vídeo. Que você vai acordar no além. E foi nossa versãozinha aqui. Falou, gente. Então, até mais. Deixa o like. Tchau. Espero que tenha gostado do Baruque. Amanhã a gente vem aí com a outra parte. A versão 2.0 da conta normal. Meu, eu fico imaginando o Baruque Prime quando eu vim. Rapaz. Vai ser legal. E vamos lá. Se esquenta um pouquinho nessa manhã de frio em São Paulo. Até mais. Deixa o like. Tchau.